Mas hoje tá calmo, hein, pessoal? Tá até calmo hoje, ó. Olha que bacana, gente. Ó. Mirante. Ah, aqui não é um mirante, aqui é um morro, né? Morro do Maluco. Aí, ó. Olha os navios pra entrarem no Porto de Santos. Que bacana. Lá na frente fica a Praia da Enseada, tá vendo? Essa rua não tem saída. Olha lá. Não tem saída. Só pessoa vir estacionar o carro. Tem um visual lindo, bonito, ó. Bem alto, ó. Aí, ó. Que bacana. Bem alto, ó. Né? Bacana, né, pessoal? Olha aí. Aí. Morro do Maluco. Eita. Ei, olha a corajosa lá. Certo. Já fiz isso também para tirar céu. Deus me livre. Mas é muito perigoso, viu, gente? Porque a altura realmente é impressionante. Gente, estamos aqui no Morro do Maluco. Muito conhecido aqui o Morro do Maluf, principalmente pelos pescadores, que eles gostam muito de pescar. Tem ali, ó, os pescadores bem lá no comecinho, né? Um lugar maravilhoso, à noite também, para você colocar o seu pulo, as cadeirinhas. Só que agora tem o horário, né? De você curtir um pouquinho, depois não pode mais nem fazer barulho. Barulho no bom sentido, né? O sonzinho, o som ambiente. E é isso aí, Morro do Maluco. É porque aqui, pessoal, era um point. Isso daqui era um point à noite. Quantas vezes eu e Dona Angélica estacionamos o carro aqui e ficava, tirava o cooler, cadeirinha, sentava aqui, ficava até 3, 4 da manhã. Agora, aí, ó, a partir das 11 às 7 da manhã não pode ficar estacionado. Por quê? Aí, ó. Vendo? O pessoal vinha, colocava os carros de som alto, entendeu? E aí, os moradores, né, atrapalha. Aí foi proibido, a partir das 11. Verdade. Estou aqui me arrumando um pouquinho, né? O meu jointinho, claro, meu lookzinho. Depois, claro, que eu vou ficar na praia, né, de maiô, biquíni. Aqui não, aqui eu estou no morro, então eu estou mostrando ponto turístico, gente. Mostramos o mirante, tá? Mostramos o mirante. E agora o Morro do Maluf, muito conhecido aqui no Guarujá. Vamos descer um pouquinho, seu legal. Porque aqui é o... Pessoal, misericórdia. Vamos ver. Olha a altura que é isso daqui. Olha. E hoje o mar tá até calmo, viu, gente? Ó. Até calmo, tá tranquilo. Ixi. Disparou o alarme. O bacana, vai dar para conversar um pouquinho com vocês. O bacana, sabe o que é? Tipo assim, quando a gente vê os turistas chegando ali, como vocês estão vendo aqui um pouquinho atrás,
E é muito legal, muito bacana. Por quê? Porque as pessoas às vezes vêm pela primeira vez conhecer o Guarujá, aí já vem bem no Morro do Maluf, né? Que é aqui, que é muito bacana também. E as pessoas, gente, às vezes assim. É isso daí, pessoal. Antigamente podia, né? A gente parava o carro aqui, ficava aqui até 4 da manhã. Agora já não pode mais. Mas tá valendo, vem de dia. Aí, ó. Vem de dia e dá pra ver o visual também, né? Aí, ó. Bacana, pessoal. Ó. Gente, é tipo assim, é muito. Ixi, você tá mostrando. Olha o tamanho das crianças. Bom, hein? É. Gente, é muito gratificante. Principalmente as pessoas que vêm de fora. E, claro, o seu Hélio e dona Angélica moramos aqui no Guarujá. É. Claro que não é de frente com um paraíso desse. Não é num apezinho não é... desse, não. Um barraquinho desse, não. Não é um barraquinho desse, não. É longe daqui. É longe, é uns 1.000 quilômetros. Mas estamos no Guarujá. Gente, como eu ia terminar de falar, as pessoas que estão ali atrás estão chegando agora. E é tão, tão bacana, tão legal, porque, tipo assim, pela primeira vez os turistas chegam. E é muito bacana, porque eles acham, não é que acham, realmente o Guarujá é lindo. É lindo, gente. É lindo. As praias do nosso Guarujá, as imagens falam por si. É bonito, pessoal. Aquela lá enseada, ó. Você descendo, você tem a Pitangueiras, depois as Túrias. Virando para lá, você tem a Praia do Tombo. Legal. Né? Legal. Praia do Tombo e depois o Guaiúba, né? Muito legal, gente. Muito bacana. É que, tipo assim, quando a gente realmente vê que o lugar é lindo, maravilhoso, é impressionante a beleza. É por isso, gente, que o Guarujá, ela é conhecida como o quê? A Pérola do Atlântico. É. Sabia disso? O nosso lindo Guarujá aqui é conhecida como a Pérola do Atlântico. Por quê? As imagens falam por si. Não, o Guarujá é top mesmo, pessoal. Guarujá, as praias são bonitas, águas limpas, todas as praias do Guarujá são bonitas. E o visual, ó. É um visual bonito. Vale a pena conhecer. Não é, dona Angélica? A península tá ali, ó. É, a península é lá, ó, pessoal. A gente mora pra lá, ó. Mas pro meio do mato. Não é ali, não. Mas pro meio do mato, pra lá. Beijão, gente.